Se não fizermos isso, toda a espécie vai ser extinta. Eu prometi que ia cuidar de você pra sempre. Eu vou tomar conta de você. Mandou bem, Fernanda. As últimas araras azuis da espécie. Elas valem uma fortuna. Você prefere estar com uma humana do que com sua própria espécie. Mas por causa deles, eu perdi tudo. Meu Blue! Não devíamos ter saído de Minnesota. Desculpa, tá? Não é nada pessoal. Aves precisam voar. Voar é... sei lá, é liberdade sem ter que depender de ninguém. Você não